E aí, Cocado, o teu problema é a velocidade? Então fica esperto, porque eu tenho uma dica aqui para você praticar 5 minutos durante uma semana e você já vai ter um resultado fantástico. Presta atenção aqui na minha mão esquerda, Cocada. Eu tenho a nota Fá e depois, aliás, a nota Fá sustenido e depois a nota Fá natural, certo? Como que os cocadinhas fazem? Eles fazem errado assim, ó. Eles tocam Fá sustenido, depois desce o dedo 1 aqui, ó. Tá errado. Olha o slide, Cocada. Olha o slide, ó. Você derruba os dois dedos ao mesmo tempo. Tanto o Fá sustenido quanto o Fá é uma caída só. Veja, ó. Eu derrubo os dois dedos, toco o Fá e só levanto o Fá sustenido. Presta atenção para o movimento de 3 notas. Próximo slide. Presta atenção. Próximo slide. Eu tenho aqui a notinha Sol, Fá sustenido e Fá. Como que os cocadinhas fazem errado? Eles tocam assim, ó. Toca o Sol, aí derruba o Fá sustenido e aí o Fá. Não, Cocada, é os 3 ao mesmo tempo, ó. É esse movimento, ó. Pode até trocar de corda e fazer esse movimento aqui. É aqui que está o segredo. Agora vamos para o próximo slide. Eu vou te mostrar o segredinho para 4 notas. Você tem aqui, ó, Sol sustenido, Sol, Fá sustenido e Fá. Cocada, derruba tudo ao mesmo tempo, ó. 4 dedos numa caída só. Tá vendo? Presta atenção na mão esquerda, ó. Eu estou subindo todas as cordas com uma caída só. Se você entender que é uma caída só, babau, acabou o problema, Cocada. Questão só de prática. Você faz isso aqui, ó, como se fosse um martelinho. Ó como fica o movimento, ó. Isso aqui faz toda a diferença, Cocada. Presta atenção agora só na mão direita. Na mão direita, o macete é o seguinte. Eu toco uma nota com o dedo indicador e apoio na corda de cima. Toco outra nota com o dedo médio e apoio na corda de cima. Esse é o famoso toque com o apoio do violão clássico. Fica assim. Muito eficiente. Agora olha aqui para mim, Cocada. Olha aqui para mim, olha no meu rosto. Isso aqui, Cocada, é muito simples, tá? Desde que você tenha a paciência de praticar por 5 minutos todos os dias. Se você fizer isso por uma semana, eu garanto um resultado tremendo. Cocada, se você gostou, dá um like, dá um curtir, dá compartilhar. E se você quer o meu acompanhamento profissional, veja os cursos que tem aí na descrição do vídeo e entre em contato com o atendimento. Eu te vejo no próximo vídeo.